11 horas da noite. Deixar o chão em casa, é isso aí. Agora vai dar uma comida. Ó. Jogar futebol. Xingou a jogar uma bola. Não consigo acompanhar ele. Olha. Não, sem vergonha. Não acredito que você fez isso não, rapaz. Você molhou as patas pra ficar tudo molhado. Ei, sem vergonha. Faz isso não. Olha o regaço que você tá fazendo. Olha só. Nossa, que calor é esse? Gente, que você tá sentindo? Olha aí, gente. Como é que ia deixar o chão em casa? E nem calor tá. Para! Faz isso não. Tá fazendo um regaço. Para! Bebe aí, aguenta caladinho. Olha o regaço. Eu vou ter que desligar a cama que eu vou ter que limpar tudo isso aqui.